Pegou. Tava pegado onde tava ganhando, ó. Olha. Segundo do Atrevida. Solta, Atrevida, solta. Solta. Segundo do dia. Segundo que bate, segundo que fica. Solta, Atrevido. Solta. Ele pegou com raiva. Aí, ó. Aqui, ó, galera, ó. Soltando pra natureza. Dia 15/1/2021. Segundo Atrevido, ó. Segundo que bate, segundo que fica. Aí, ó. Agradecer a todos os grupos aí que participam aí, do primeiro ao último aí. Tchau e obrigado.